Amigos do canal Carro G, o canal do Bolão, o canal da Sorte, né, gente? Estou aí anunciando novamente para depois falar que eu não anunciei que não participou, né, gente? Ano passado quem participou lucrou. Gente, é quina de São João, gente. 140 milhões no mínimo, tá, gente? R$ 100 a cota, tá, gente? Já está acabando as cotas. Quem quiser participar, R$ 100 as cotas. Já fiz 500 jogos, né? Já deixei pronto com a minha própria verba, tá, gente? Para eu não correr na última hora. E vai ser sorteado dia 27 desse mês de junho, tá, gente? Aproveite, gente. R$ 100 talvez vai valer financeiramente por uma vida inteira. Então, gente, R$ 100, quem já sabe o procedimento pode depositar. Quem não sabe, quiser informação, meu zap é 31988620354, gente. Tá? Então, pense bem, R$ 100 vale por uma vida inteira. Talvez possa valer por uma vida inteira financeiramente falando. Falou Carro G, o cara.